Não, tá com confira lá em cima não. Já pensou em automatizar suas tarefas dentro do jogo? Pois o Eclipse Automator tem a solução para você, trazendo automação para o modo zumbi com farms automáticos de cartas para os amantes de modo zumbi. E quem aí não gostaria de se tornar marechal dentro do jogo? Pois o Eclipse também tem a função para quem curte farmar XP. Mas fique tranquilo, para você que curte fazer o passe de soldado ou até mesmo automação para salas normais, o Eclipse está pronto para atender as suas necessidades. Mas calma, eu sei que você deve pensar, e se caso eu caia do jogo ou tenha algum problema de conexão? O Eclipse Automator também oferece monitoramento 24 horas via aplicativo para o seu smartphone. Então não perca mais tempo, acesse o link da descrição e venha conhecer o futuro da automação. Bomzinho. Deixa aquele vídeo inteiro lá que tu vai entender bem, tá ligado? Caralho, eu tô todo, sei lá, mano, todo torto aqui, velho, todo duro. Fire in the hole. Bomb on site A. Flash bomb. Headshot. Parece cedo. Parece do quê? Fire in the hole. Flash bomb. B-Site! Bomb has been planted at B-Site!
Mateuzinho do CPX. Está procurando a conta de seus sonhos? Até mesmo querendo se desfazer de sua atual? Pois fique tranquilo, Sandro Revendas tem a solução para você, com mais de 2 anos no mercado, trazendo o melhor atendimento e os melhores baús para os seus clientes. Lembrando que você também tem a opção de estar utilizando a sua conta como entrada em uma nova. Então não perca mais tempo, vem no correto, o link está aí na descrição. Temos um investimento aqui. Fire in the hole! Double kill! Não, tá com lá em cima não. Os caras matam pigs. Te mandou 10 reais. Jogue uma ranked só de pistola. Não vale copi nem quaisquer granada. Ué, então tu quer pica então, mano. Eu não joga de pistola, mas não usa granada, caralho. Vai tomando teu cu, né? É só tu falar que tu quer pica, mano. Jogar de copo é uma coisa, agora é um poder granada. Porra, tu quer pau mesmo. Agora não pode jogar granada, agora pronto. Caralho. B-site. Ah, vai. Caralho, vai tomar no meu cu, mano. Smoking bomb. Fire in the hole. Como é que não pega, cara? Como é que não pega, velho? Fire in the hole! Você é gostoso? Olha esse cara, mano. Shot.
Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso tudo, também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre na Portal, o link tá aí na descrição. Matar 20 pra ganhar ela? Não, os caras só jogam parado. Smoking bomb! Headshot! Fire in the hole! Headshot! Double kill! Multi-kill! Kill. Caralho, mano, impossível, cara, impossível, cara, impossível.